Bota mais pra cima. E aí, galerinha do YouTube? Tio Eike Andrade e seus ventiladores destruindo a máquina de lavar até a Lúcia. Vamos? Caiu. Olha isso aí. Hoje iremos jogar dentro este pedaço de madeira. Ô tio Eike, tá mostrando tua bunda. Tá mostrando aí, tu tá com a bunda. Galerinha, aqui você daria meu filho. Mano, Tu. Tá vendo? fica aí, viu, mano? Gente, olha aqui a galerinha. Vai filmar aí. Ô tio, isso aí tá bom. De tio Dodô. Isso aqui era de tio Dodô. Isso aqui estragou. Tô vendo. Um som. Aí, tá vendo? Pronto, agora filma lá. Filma. Levanta o celular assim pra... Não, fica olhando pra ver se vai filmar. Tá. Ó. Ô galerinha do YouTube, esse daqui é o tio Eike. Tá filmando? Só. Tio Eike, Olha, você vai. filma aí. Tá vendo? Sim. Tá bom de bater em máquina. Vai levantar, rapaz. E o que a gente tem dentro aí? Tá filmando? Tô. Ó. Vou parar a filmagem e você chamar a tia Lúcia pra ela vir ver.